ouvir e deixar que a palavra de Deus penetre em nosso coração. Realmente, a palavra de Deus, lida no domingo, ela deve ter um efeito todo especial para nós. Toda leitura é importante, mas as leituras dominicais, nós devemos ter um cuidado todo especial, porque elas nos orientam, nos encaminham, nos encaminham. Só que não basta só ouvir, não. Tem que ouvir e praticar. Para isso, eu distinguiria três tipos de pessoas que ouvem a palavra de Deus. Só para a gente compreender melhor. Chega no domingo aqui, nós estamos ali através daquelas leituras. O ano, nós temos um ano, nós escutamos o evangelista São Mateus, que foi o ano passado. Esse ano, nós vamos ouvir o evangelho do evangelista São Marcos. O ano que vem, vamos ouvir o evangelho de São Lucas. E nas festas principais, nós estamos ouvindo o evangelho de São João. Essas grandes festas do evangelho de São João. Assim é que nós passeamos pelos evangelhos, conhecemos o evangelho e chegamos quase a decorar. A pessoa que está aí tanto tempo frequentando a igreja chega quase a decorar. E aí eu colocaria essas três tipos de pessoas. Primeiro,